Estúdio 95, Cultura FM. Cultura FM é sucesso, é cultura. Eu vi que me mandou mensagem e diz não ter saudade, orgulho e vaidade. Senti que sentiu minha falta, implora pela volta e mesmo assim me solta. Ouvi que quer me ver de novo, mas relação só dura quando ninguém do povo sabe. Então fica ligada, se bater saudade eu vou ligar de madrugada. Talvez não se importe se eu te manter acordada. Vamos passar essa noite igual na noite passada. Então fica ligada, se bater saudade eu vou ligar de madrugada. Talvez não se importe se eu te manter acordada. Vamos passar essa noite igual na noite passada. Então sai do quarto na ponta do pé, entra no carro, te faço mulher, te ofereço um trato, um cafuné. Sai no sapato e não faz barulho, vê se não explana o bagulho. 4 da manhã eu entro pé. Sai o sapato na ponta do pé, entra no carro, te faço mulher, te ofereço um trato, um cafuné. Sai no sapato e não faz barulho, vê se não espana o bagulho. 4 da manhã eu meto o pé. Eu vi que me mandou mensagem e diz não ter saudade, orgulho e vaidade. Que sentiu minha falta, implora pela volta e mesmo assim me solta. Ouvi que quer me ver de novo, mas relação só dura quando ninguém do povo sabe. Então fica ligada, se bater saudade eu vou ligar de madrugada. Vamos passar essa noite igual na noite passada. Passa essa noite igual na noite passada. Então sai do quarto na ponta do pé, entra no carro, te faço mulher, te ofereço um trato, um cafuné. Sai no sapato e não faz barulho, vê se não explana o bagulho. 4 da manhã eu meto o pé. Sai no sapato e não faz barulho, vê se não espana o bagulho. 4 da manhã eu meto o pé. Quatro da manhã. Vinícius Sudaro, como você nunca tinha visto antes. Sabe uma coisa também que a gente nunca viu antes? É o que tem na tela do seu celular. Cadê seu celular? Fica nervoso, não, nós não vamos abrir seu WhatsApp. Não, ele não tá aqui. Vou pedir pra eles trazerem pra mim. Alô, produção. Por favor, aqui, ó. Traz o celular dele, vamos abrir o celular dele aqui. Alguém tem alguma curiosidade que rola no celular dele? A gente tá falando de música, a gente quer saber, né? Quais são as músicas mais ouvidas do seu celular? O que você ouve de verdade? No meu telefone? É.